Para atender as demandas, o TJ criou uma secretaria específica para medidas urgentes. O resultado para os pedidos é emitido em questão de horas. A fórmula da agilidade do serviço você confere na reportagem de Fernanda Miguês. Corredores cheios e muita movimentação. Até o fim da tarde, essa é a imagem do Fórum de Belo Horizonte de segunda a sexta-feira. Quando o expediente termina em outras secretarias do Fórum, o trabalho está apenas começando nesta sala. A equipe fica de plantão para receber demandas urgentes nos fins de semana, feriados e nas noites e madrugadas de dias úteis. A gente precisa de requerer uma liberdade provisória, mais urgente. Então, acho que é muito importante manter assim, um plantão, final de semana, feriado. O plantão na Secretaria de Medidas Urgentes é feito por três equipes que se revezam. Eliomar explica que nos fins de semana, a equipe permanece no fórum até 21h e nos dias úteis até 00h. Depois disso, o atendimento é feito por celular. O número e a escala de plantão ficam expostos nas portarias para que advogados entrem em contato. Aí se tem algum expediente, eles ligam para a gente volta aqui no fórum, recebe e aí tem que incomodar o juiz 2, 3 horas da madrugada. Então, geralmente, isso aí, umas 2, 3 vezes na semana acontece. Nos dias úteis e também nos finais de semana, a partir de 18h30, a gente também cumpre o plantão para a segunda instância. Então, a gente fica à disposição de dois desembargadores, um da área civil e outro da área criminal. Os juízes de plantão são designados de acordo com uma escala nas áreas civil, criminal e da infância e juventude. Este juiz explica que o regime de plantão é semanal e conta os casos que mais chegam a ele na área civil. Muitos acontece a questão de famílias, né, que o corpo do familiar está no IML e o IML não libera. Então precisa da autorização judicial para liberar, para sepultar o corpo do parente. Então, nesse caso, procura-se de noite, madrugada, ou um hospital que precisa de uma cirurgia. Acontece muito, com frequência ocorrem esses fatos. Os pedidos mais comuns são de liberdade provisória e de cautelares. O mais pesado mesmo são os cumprimentos do alvará de soltura, pela madrugada. Que é assim, não tem hora, a gente não é só aqui dentro de Belo Horizonte, a gente vai para Ribeirão das Neves, vai para São Joaquim de Bicas, Vespasiano. Este advogado procurou a secretaria para conseguir a liberdade provisória de um cliente. Uma vez que se o alvará já foi expedido, não há motivo para ele continuar preso, a liberdade tem que ser a qualquer momento. Por isso que o plantão é importante. Uma hora a mais para uma pessoa sem a sua liberdade, isso faz muita diferença. A importância do plantão também é confirmada por este defensor público, que atua no Núcleo de Urgências Criminais. Muitas das vezes a gente não tem como esperar o expediente forense, seja do dia seguinte ou seja do final de semana, né, do dia posterior ao final de semana, para postular a medida que eventualmente nós precisamos para satisfazer o interesse do assistido. Ele conta como conseguiu a liberação de um preso em caráter de urgência para uma consulta médica. E ele efetivamente conseguiu essa liberação por parte no plantão de medidas urgentes para que no mesmo dia que foi requerido o estabelecimento prisional fosse comunicado, ele saísse escoltado e fosse à consulta. O plantão é essencial para a comunidade, não ficar sem o socorro judiciário, sem a interferência de um juiz para análise no momento da urgência. O maior desafio nosso aqui é esse, que a sociedade entenda que o plantão não pode se transformar numa burla ao juízo natural. E o plantão também não é um terceiro turno, onde as questões que não se resolveram durante o expediente têm que ser resolvidas no plantão. Nada para amanhã, tudo tem que ser resolvido na hora. Mais rápido, né? Embargador, nós falamos aí do plantão na primeira instância, existe também essa Secretaria de Medidas Urgentes também na segunda instância, mas qual que é o grande risco de ter uma área que trabalha com essas medidas urgentes? O que nós temos como garantias fundamentais na Constituição? Vida, liberdade, propriedade. Se você tem um risco de vida, porque um determinado credo religioso não permite a transfusão de sangue, o médico precisa,
no bloco cirúrgico, de aplicar plasma sanguíneo. Aquilo não tem hora, pode ser à noite, de madrugada. Ele recorre ao serviço de plantão para dizer que aquela vida de um jovem, de uma criança, é necessária. Então, ali se defere. Agora, há urgências e emergências. Em casos de saúde, propriedade, quando se vai à asta pública, a moradia de uma família em que se pode alegar a impenhorabilidade, na dúvida, o magistrado deve sustar aquele ato judicial. Por quê? Vai ter a oportunidade de, quem sabe, manter a moradia, a casa de uma família.